Galera, a ciência de hoje vai ser um pouco diferente. A gente já analisou aí nas análises passadas o Fiddlesfera, o cara que mais tem maestria de Fiddle no mundo. A gente conferiu no site vizinho, galera, vê que ele tem 11 milhões e 400. E hoje é dia de eu pôr em prática tudo que eu aprendi com o Fiddlesfera. Ele faz Fiddle suporte de flash teleporte. A construção da runa dele, galera, é cometa, desse jeito que eu mostrei aqui na tela. Só que diferente dele, na runa que eu já fiz aqui em game, eu pus dano. Vou usar aqui agora a build que ele faz, toda a itemização. Eu sei que a playzinha dele é dominar o mato, que eu já analisei ele bastante, e vou aplicar agora na solo kill. Ó, Kai Sup, maravilha. Eu vou fazer o Fiddle do Fiddlesfera. Você treina, Marquinhos? Treino, Davi. Vê se o resultado fala por si só. Não consigo nem levantar direito o braço. Pai, eu tomei hard counter porque o Fiddle Sup não quis trocar. Tá, vamos lá. E galera, é isso mesmo, tá? Fiddle Stick, Sup de Flash Teleporte. Vou até ver qual que é a skill que ele upa nível 1, deixa eu ver. Ele upa a mamada nível 1, guys. E eu ainda tô contra essa Samira Nautilus, que é campeão que vai querer dar a win. Eu, se fosse fazer minha gameplay normal, galera, eu iria upar o E. O E faz mais sentido nível 1, mas ele upa o W. Tô com medo de seguir os conselhos do Fiddlesfera, guys. E agora? O Nautilus cancela minha mamada, pô. Tem que seguir a call, guys? Se eu upar o E, vai ser muito paia, será, velho? Caralho, por que que ele mudar, mano? Ele é louco, velho. Não tem nem como usar o W nível 1. Ó, upei. Pronto. Upei e deu uma sugada. Beleza. W upado, vamos que vamos, minha família. Guys, posso escutar essas músicas japonesas mais uma vez, aí? Então, de acordo aí? Eu, real, tô na vibe dessas músicas, real. Eu acho que eu tô virando kawaii desde a época que eu conheci aquela elfa. A mina que faz NPC no TikTok, aí. Eu acho que é real, eu tô virando kawaii. Kamsamda. Graba aí, ó, tchão. Bora, pai. Bora, pai. Tá com medo, aí? Upei a mamada aqui, pai, ó. Usa o grab, irmão. Olé! Já toma esse aí, ó. Receba. Nossa, muito bom, hein, velho. Ter upado o W aqui foi bom. Nice sidestep que eu dei também ali. Outra mamada na cara dele que eu não torei aí. Ih, morri. Mas ele também vai morrer. Ai, não. O Viego tá aqui, ó, guys. Tô vendo a sombra dele ali. Que merda, hein, guys. Será que o Fiddlesfera perde o flash desse jeito? Tomando apenas um auto-ataque do Nautilus? Cuidado, hein, mano. O Viego pode vir aqui cedo, velho. Olha lá ele. Aqui. Olha lá. Ele ia vir aqui mesmo, tá? Que Viego noia do caralho, velho. Vamos tomar essa play, não. Pelo amor de Deus. Tá, ele vai meter o pé. Se a gente só não tomar esse gank aqui, tá maravilha, velho. Posso curar um pouco na wave ainda, ó. Usar o W pra isso. Ajudar a puxar, que é o que ele quer, né? Vou base. Tá, deixa eu dar o T-Tab. Primeira itemização do Fiddlesfera, galera. Pelo que eu andei vendo, é malevolência. E ele começa com um domo amplificador, né? Fala, Biel. Bom dia, Marquinhos. Boa. Hoje a live vai até 6h30 ou acaba mais cedo por causa da viagem? Se cara, for até 6h30, eu tô de olho naquele coach antes de você desaparecer pra sempre. Você quer pica, Biel? Biel, até as 16, mano. Eu tenho até 16. Aí eu fecho a mala bonitinho, ponho a roupa que eu organizei. Eu vou estrear uma mochila, ó, guys, que eu nunca usei ela, se liga. Olha essa mochila aqui, irmão. Ih, dá pra ver? Olha essa mochila, guys, da Twitch. Já barrei até o blusão nela. Tô levando muita coisa, pô. Aí eu já vou precisar de uma mochila e uma mala. Pica. Achei ela massa também. Ela tem muito... muito suportezinho dentro dela pra viagem de gamer mesmo. Sei lá, tem lugarzinho pra notebook, lugarzinho pra não sei o quê. Acessóriozinho de ladinho. Cara, esse cara não pode fazer isso aqui. Ih, pode. Tô sem flash, que merda. Mas eu posso tentar dar uma sugada, velho. É o que tem. Boa, galera. Vamos de Fiddlesfera. Mais um auto-ataque antes de morrer. Dei mais um auto-ataque pra mitimizar mais um daninho. Vamos ver se a Kai'Sa é o suficiente. Kai'Sa, flash. Não. Era aqui, tava na cara que o, flash, que o W dele foi ali. Mas ela tava sem flash, né? Tá de boa. Tá, agora ele conseguir sair vivo, velho. Se ele tivesse flash, ele poderia fazer uma gameplay, velho. Cleanse. Dá kill pra Samira, não. Merda. Samira pegou a kill. Bot, SS e os dois. É isso. Vamos que vamos. Bom dia, Kenji. Que é isso, Cid Moreira? Ô, Marquinhos. Oh. Por que que você vai ficar 4 dias sem fazer live? Você é ignorante? Por que que você vai fazer isso com nós? Pega o PC do amigo, se vira, faz live. Deixa de ser ignorante, Marquinhos. Caralho, guys, e agora fudeu, viado. Cara, fui convocado ali, mano. Fizeram questão da minha presença ali em dois lugares. Vou ter que ir. Aí quinta já vou pra BGS, beleza? Trampo. Não, nada de vagabundo digital não, guys. Nada de vagabundo não. E cara, vai ser só 4 dias, irmão. Ô, 4 dias, irmão.
Logo eu tô de volta. Deixei os conteúdos do YouTube setado, beleza? E boa pra nós. Vem cá, guys, eu quero apertar R, vem cá, apertar R, apertei R. Fidocera faria isso, guys. Fidocera faria isso. Errei o Silence. Vai dar muito ruim assim, velho, porque o Viego tá campando? Putz, meu agro foi ruim, guys. Eu foquei o Nautilus e o Nautilus conseguiu procar pós-choque. Isso Fidosfera não faria. Ali embaixo, uma coisa horrível. Mas aqui eu subi no inferno. Ali era pra ter focado a Samira, mas eu achei que ali ia estar longe. Vacilamos, tomamos gank. Mandar um my bad aqui. My bad play. Tem que assumir, né, mano? Vambora. Mano, ó, o cara pediu desculpa ou eu que pedi? Ó. Mas por que com o emoji do desculpa é dessa forma, hein, mano? Será que é algum... É tipo de Libras, será? Ó, ó. Tá ligado? A Samira. Ó, bom poke. Bela execute do cara. Cuidado, velho. Se esse cara ultar, ele mata nós ainda. Não, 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 não. Nossa, esse passo que ela deu, fodeu, velho. Ok. Não quero que esses caras peguem a barricada, velho. Sacou a ameaça, apertar R? Joguei bem, viu, viado? Se eu morrer, faz parte. Ai! Flash por... Precisava spa, velho? Enfim, deu certo, galera. Na hora que eu tomei o grab, já deu silence a Samira pra ela não pular a insta. Usei a mamada pra poder curar. Ainda tem um teleporte pra participar da play lá em cima, mano. Let's get it, let's do it. Ó, Fiddle Sup, galera. Com teleporte. Ué? Penumbra mandou R$3. Ué, velho? Bom dia, Maki. O que acha de convergência dizer que tá Fiddle Sup? Crime. O suco da bosta, velho. O troll do troll do troll, pai. Não faça, tá? Não faça. Ó, cheguei, fui útil. Silence CC. Não tem problema em errar a ult. Mas mostrando pra vocês que o Fiddle do Fiddlesfera é ponta a ponta, irmão. Respondi o dive bot, dei TP pra ajudar nas larvas. Até aqui, sup gap. Cadê o Nautilão? Será que nós leva esse mid aqui, velho? Cara, se eu der um fur nela, você mata, dog, sabia? Não, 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 não. Nautilão já tá aqui. Samira tá aqui também. Cuidado, fiel. Corre muito. Boa, Nunu. Nunu conseguiu morder o objetivo ali, velho. TP do Zedão. Vou lá pra acompanhar, mano. Mas tá meio estranho. Ih, tiltou. Esse aqui tiltou, velho. Quando os caras pausam desse jeitinho, aí, já vou mandar um tilta não no AWL, velho. Tilta não. Beleza. Vamos que vamos. Putz, Kai'Sa. É, cuidado. Acho que a gente peita, viu, Kai'Sa? O rapaz tá aqui? Deve ter o ward, né? Deixa eu bater na plantinha aqui, ó. Aí nós vê mesmo. Asteri mandou R$3. Fala. Marquinhos, como assim 4 dias sem live? O que eu vou fazer no trabalho? Vai ter história diário? A Lisboa viagem? Tio, quem me amamos? É nóis, galera. Também amo vocês aí. Guys, stories diário a gente faz ter, beleza? Mas vai ter um dia lá, assim que eu acho que é bom ficar um pouco off. Mas eu vou aparecer, pelo menos o meu rostinho, fechou? Yuta, ela perguntou o que, que ela vai fazer enquanto ela trabalha, né? Que ela queria ficar me assistindo. Você vai trabalhar? Trabalhar? Tô forte, tá? Spikei, velho. Dario, sustenta só um pouquinho, irmão. Só um pouquinho, velho. Ó, cheguei, hein? Cheguei, hein, N? Que esperto não, viu? Vou pegar aqui, não tem problema não. Farmo o lobo. Lobo não, né, urso. É, galera, tá acontecendo algo aí, velho. Que... Eita, lasqueira, velho. Que isso, irmão? Calma, calma, filho. Ai, se desse tempo de mamar, velho. Putz, matei o Darius também. Nossa. Nossa. Ó o dano. Cara, tô vendo muito Nunu a ser picado, hein, guys. Alguém aí do YouTube tem um PDF de como jogar de Nunu full AP? Eu preciso aplicar essa ciência, mano. Olha isso. Carta de Liandre. Cadê as músicas animadas na live? Putz, a galera não vai deixar eu escutar o que eu quero, véi. Deixa eu ver o que eu posso fazer por você. Aí, ó. Takeshi fez coach com o Mono Nunu. Preciso desse coach, tá? Preciso. Quem que era o carinha? Será que era o Adriano? Pegar o cara que é meio boneco pra dar coach pra nós, né? Foi com o Adriano? Top. Quem a gente quer fazer aqui? Ah, velho, eu vou sair de perto desse Viego, velho. Ele tá me dando mó dano. Ó ele ali. Você caiu, Zed? Você tá parado aqui já tem um tempo. Todo mundo caiu, viado. Ah, é o duzinho da Lan House, mano. Ah, logo... Que isso, velho. Imagina você perder o mid e o top, guys. Voltou, voltou. Cara, eu vou pegar essa wave mid. Que se lasque. Ih, perdi a catapa. O cara XP. Aí, valeu. Dragão daqui a pouquinho. Cara, seria pique eu conseguir um posicionamento ousado, velho. Deixa eu ver. Acho que aqui nesse golem é bom, velho. Olha, quem já tra... Olha, caiu de boca na linguiça, hein, irmão? Sai fora, playboy. Sai fora. Corre, velho.
Corre, Vayne, do Fiddlezinho. Corre, Vayne. Corre, Vayne. Vai correr pra onde, Vayne? Vai pra base. Guys, é... Fiddle, mano. Eu tô descobrindo algo sobre Fiddle agora que eu preciso revelar pra vocês, aí. Ele é um boneco muito forte pra teamfight, a gente sabe disso. Só que aí, às vezes, jogando jungle, se o time inimigo for esperto, eles me deixam muito atrás, né, mano? Me invadindo. Aí, mano, eu tô com uma ciência que é o seguinte, velho. Que isso? Eu tô com a ciência que é o seguinte. Jogar de Fiddle fora da jungle. E até agora eu ganhei todos os games, velho. De Fiddle top, Fiddle mid, Fiddle sup. Será que eu arrisco até um Fiddle AD carry, velho? Será que é loucura o Fiddle AD carry? Aí quando é Fiddle jungle, o jogo é difícil, velho. Pra caralho, tá ligado? Aí como eu acho que quando você tá de Fiddle em outras lane, os caras não dão aquela atenção toda a pegar a visão do Fiddle, a wardar, tá ligado, velho? Arrisca legal. Será que poderia mudar o estilo musical devido a essa será a última live? Cara, eu não acredito que vocês estão hateando as minhas músicas japonesas, velho. Era aí, então, é. Vou pôr um Matuê, então. Ó, Matuê. Toma um Matuê aí. Caiu um mix do Spotify, fica da hora. 3D da onde, Felipe? Marquinhos deve estar querendo comer algum May Girl. Não é possível. Você descobriu, hein, Sig? Era você. Galera, fiz aqui o game do Fiddlesfera. Acabou em 18 minutos. Tá válido, né? Deixa o seu like aí e um comentário logo abaixo. Pô, velho, o jogo acabou em 18 minutos, galera. Dá pra fazer virar vídeo, será, velho? E aí, será que o editor consegue, velho? Foi muito rápido, velho. Precisa nem editar.